mal immer wieder und jeder haut mal einen drauf. Und liegt mein Freund sich abends nieder, dann wecke diesen Pappelsau. Ja, so muss es sein. Você já conhecia o Underberg original da Alemanha? Ainda não. E como conheceu? Conheci aqui na Oktoberfest de Blumenau. E um gosto muito bom, muito gostoso para beber depois com uma cerveja. Abre o apetite. Uma bebida muito boa. A aceitação está sendo ótima, né? O pessoal está adorando a Brasilberg, estão experimentando o Nudenberg também. Muita gente está levando, tá maravilhoso. O pessoal está gostando, quem não conhecia, conheceu e com certeza vai continuar tomando. Bom, muito bom. Você já conhecia o Brasilberg da Casa Underberg do Brasil? Eu não. Também não. Gostaram? Adoramos. Cara, de bola isso aqui, olha. É loucura, oh. Coisa boa mesmo. E tem aqueles que já conheciam a bebida também, né, Gilda? O pessoal que já conhecia, eles já vêm a gente de longe e já chamam, né? Pra gente ir lá vender Underberg pra eles. E é uma novidade a mais, é uma atração, é tudo de bom. Heidi, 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 Heidi. A Brasilberg, desde o primeiro dia da Oktoberfest, foi uma maravilha. Os clientes tomam, gostam, falaram que visitaram a loja, gostaram e estão adorando a Oktoberfest por ter a Underberg. Uma bebida já tomada há muitos anos na nossa região, mas agora de uma forma diferente, com uma mídia que vem acrescentar, vem trazer, elevar esse nome. Chegando em Blumenau esse ano, a curiosidade tem dominado principalmente o turista e que tem atendido e aceitado muito bem o produto. Esse ano está sendo realizado, trabalho de divulgação muito bom e eu creio que foi plantada uma semente. A Underberg é uma marca conhecida, é um produto fantástico e vai contribuir muito para o crescimento ainda maior da nossa autora.
acredito muito na parceria com o Underberg. Acho que ele tem muito a ver com a tradição alemã do Vale do Itajaí. E tenho repetido isso, considero o Underberg, mais do que os seus concorrentes, uma bebida de estilo, né, e que agrega valor ao Oktoberfest. O Oktoberfest aqui é uma grande tradição no Blumenau e vai um grande sucesso para a Casa Underberg. Está firmada a parceria oficialmente. Alô, Blumenau, bom dia, Brasil. 17 dias de folia, música, cerveja e alegria. Alô, Blumenau, bom dia, Brasil. Schön, dass wir hier bei uns zu sein. Hier auf Norbert Regen, Sonnenschein. Para o povo da cidade, música pra nós. Am Sonntag in die Stadt, dort gibt's das beste Bier. Mein Post wird